Estou filmando, hein, galera? Não, peraí, titio. Toma, Rafa, toma. Vai sair no YouTube, olha. Ah, sabe quantas visualizações tem? Apenas uma sempre. Fui eu. É pra tu. Ai, dá só luz pra essa menina. E Rafael só malhando. Rapinho. Rapaz. Ei, pare. Calma. Rafael. Ai, meu Deus. Parece o Diego naquele vídeo. Acabou, parei. Como é que eu fui? Eu acho que eu vou acabar fazendo fogo.